Alô, queridos amigos, eu sou Felipe Knebel, integrante da banda Novo Som aqui da cidade de Santo Cristo. Por falar em Santo Cristo, você já conhece Santo Cristo? Já é fim de noite, dormir não consigo. Irei reclamar ao porteiro do hotel, não mais alugar este quarto vizinho a quem pretender falsa lua de mel. Porque neste quarto está quem eu amo, nos braços de outro morrendo de amor. O meu coração não é feito de pedras pra suportar tantas horas de dor. Vai noite de angústia, levando essa mágoa sem fim. Não há coração que aguente uma noite sofrendo assim. Ser mais o dono dos beijos ardentes que já foram meus, fatal coincidência me traz amargura, porque para mim esse amor não morreu. Ouvindo ao lado rangidos na cama, parece que sinto seu corpo em meus braços. Um louco ciúme invade minha alma nessa longa noite amarga que passo. Vai noite de angústia, levando essa mágoa sem fim. Não há coração que aguente uma noite sofrendo assim. Ser mais o dono dos beijos ardentes que já foram meus, fatal coincidência me traz amargura, porque para mim esse amor não morreu. Ouvindo ao lado rangidos na cama, parece que sinto seu corpo em meus braços. Um louco ciúme invade minha alma nessa longa noite amarga que passo. Vai noite de angústia, levando essa mágoa sem fim. Queridos amigos, nós do Novo Som de Santo Cristo estamos preparando para vocês com um imenso carinho uma websérie, onde através dela a gente vai apresentar para vocês um pouquinho da história do Novo Som, um pouquinho da nossa rotina e, claro, um pouco do que acontece nos nossos eventos. Toda terça-feira, às 18 horas, será lançado em nossas redes sociais, YouTube, Instagram, Facebook, dentre outras, um episódio dessa websérie, onde, como eu já falei, a gente vai conhecer um pouquinho da história, um pouco do que já aconteceu no Novo Som, o que rola nos nossos eventos e, claro, a gente vai se divertir muito, tem muita coisa bacana para apresentar para vocês. Todas as terças-feiras em nossas redes sociais. Acompanhe com a gente. Nos encontramos novamente na próxima terça-feira, às 18 horas.
mas o dono dos beijos ardentes que já foram.